dois vizinhos. Amanhã nós estamos em São Paulo fazendo boteco. Boteco do Gustavo Lima. Ele vai gravar um DVD novo. Eu tô mais animada que tudo, gente. Boteco. Amanhã tem boteco. DVD do Gustavo. E nós depois nós vamos estar em Caxias do Sul à noite. Quem tá acordado? Você viu a gata acordada, gente? Tô aqui caçando o que fazer, né? Porque não dorme. Como é que pode, né? Deixar mais um climinha mais pra gente. Gostaram do show? Também amei. Ai, minha cabeça. Tá bom. Bom dia. Show foi maravilhoso, gente. Sem palavras. Outro, pra tentar. Tão silêncio aqui. Falei, vou entrar numa live aqui. Gente, fiquei, ó. Não dou conta não. Ficar em silêncio tem que colocar música, né? Graças a Deus ainda existe música, né? Porque ficar no silêncio ninguém merece, né? Tem uma música, peraí, peraí. Sabe que eu tô? Ouviu que eu tô aqui? Tem uma música que a Maraísa fez que entrou no DVD novo. Gente, eu tô doida. Mas será? Eu acho que cai a live se eu colocar, não vai? Deixa eu ver aqui. Vou tentar colocar ela. Não consegui achar. Vocês têm. Alguém tem uma guia aí? Será que tem no YouTube? Da. Não travou, não. Fui eu que saí tentando achar uma música. Ô, Mariana! Eu tô tentando achar uma música que a Maraísa compôs com os meninos. Chama Felizes para Sempre. Será que tem em algum lugar? Vocês têm aí pra gente colocar pra ouvir aqui? Gente, essa música é boa demais. Tô tentando achar ela aqui nas minhas coisas, mas não tô conseguindo. E Mariana, saiu do show agora? Vai tocar pra onde agora? Tem no YouTube? Tem? Eu vou procurar então, peraí. Ah, mas não entra aqui? Como é que faz? Não dá pra ouvir aqui não, ó. Deixa eu ver. Não vai. Tem que esperar a música ficar pronta mesmo. Não é que tá travando, não, gente. É eu que tô. Silêncio. É assim. Músicas para sair do silêncio. Não, peraí, vamos melhorar. Músicas que você está vivendo o momento. Qual o seu momento musical? Músicas que você está vivendo o momento. Aí eu vou colocar o pessoal aqui na live e vocês colocam. Pode ser? Combinado? Ixi, parece que nada vai embora. Hein, gente? Paulinha, você. Você tem a guia da Felizes para Sempre aí? Duvido você ter. Ah, não. Então bota aí pra gente ouvir. Tô falando aqui, assim, ainda bem que existe música, né? Pra acalmar o silêncio da gente, né? Pra amenizar o silêncio. Pra acalmar o silêncio? É, pra te amenizar o silêncio, sabe? Pois é, Mariana, caiu na hora que tu entrou. É que você tá onde? Vou fazer assim, ó. Momento musical. Qual a música te representa. Qual é a música que te representa seu momento musical? Vamos lá. Paulinha, cadê a Feliz para Sempre? Não tem. Tá lá no meu telefone. Vai a Mariana. Mariana. João Bosco. Brincando assim. Músicas que definam Agora. o seu momento.
Vou cantar então é você. É a tua que tá ruim, né? Separada, mas agora bem melhor acompanhada. De longe espalhando o brinquedo pela casa toda. Separada, dois empregos pra pôr comida em casa. Comida em casa, enfrentou tudo e nunca reclamou de nada. Ela é mais jovem entre milhões, que foi pai e mãe. Nossa, que música, pelo amor de Deus! Gente, o João Bosco falando assim, ó, tipo, quem quer essas duas? Oi, João Bosco, tudo bem? A mulher tá dormindo? Não, saí do show agora. Tô aqui no Paraná. Tá tudo até. Oi, tu conhece a Mariana Fagundes? Conhece, né? Conheço a Mariana, claro, Fagundes. Né? João Bosco, não me ilude, João Bosco. É o Vinícius. É o João Bosco. Deixa eu chegar numa luz aqui, ó. Oi, João Bosco. Oi, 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 oi. Eu já tô bêbada aqui, aparecendo na live da Mayara. Tá colocando. Ô, meu Deus. Cadê? Vou olhar pra cadê? Me traz um copo. João Bosco, hoje, qual que é a música que define o seu momento, João Bosco? Fala aí pra nós. Qual é a música? Seu momento. É. Qual a música que me representa? É. Quando eu tô em casa, roça, roça em mim, roça, roça em mim. A cara da Paulinha. Roça, roça, hein? Só que na realidade é o contrário, né? É ela que canta. É, ué. Você tá onde, João? Tô aqui em Venceslau Brás, no Paraná. Ô, oh, beleza. E você tá onde, Mariana? Em casa, bebendo, né, Mariana? Gente, eu vou tomar os remédios. Olha aqui, eu encho minha... Olha o tantinho de remédio que eu tomo. Ô, comadre, eu vou tomar os remédios. Parabéns pelas suas últimas postagens, viu? Você tá arregaçando. Eu? Caraca! Caramba. Você acha que eu tô gata? Quem tá te produzindo? Eu mesma. Mayara, essa versão mais... Véi, eu tô andando só com a Elite, filha. Agora, Elite, os maquiadores. Força. É. Tá arrematando. Eu fico imaginando seus directs. Querinha. Ih, tá tudo parado. Direct tá parado. Solteirinho parado. Água de puta. Tá tudo parado, gente. Trabalhando muito, né? Aí o direct fica parado. É. Não dá tempo, não. Uma conversa da Maraísa, que não pega ninguém, que não sei o que lá. Não, pior que é verdade, gente. O povo até não acredita. Que são gêmeas, né? Pior que é verdade, o povo não acredita, mas é verdade. Hein? E amanhã vocês vão pra onde? Amanhã tem Ribeirão Preto e São José dos Campos. Amanhã tá falando. Tá onde? Amanhã eu tô no Boteco em São Paulo, em Caxias do Sul. Olha, tem uma música que eu gosto muito, João Bosco Vinícius. Entrego o ouro. Ah! Eu amo demais! Você tem ela aí, Paulinha? Pega lá seu celular, corre, por favor. Olha, o cantor tá aí, por que ele não canta? Ô, cara, ele nem lembra. Ele tá quase dormindo. Deixa eu ver a cara dele, tá meio descabelado. O que que aconteceu? Meu Deus. Não, faz lá, Paulinha. Amanhã. Pega lá, Paulinha. Menina, calma. Agora vai começar a sessão mesmo. Agora vai começar a sessão terapia musical. Sessão terapia musical. Vai. Falando do passado. Vamos tomar uma bala. Viramos madrugadas. Amanhecemos juntos. Agora que isso não é tudo. Vamos deixar pra depois. O depois, o tá, depois tá virando de novo. Pra virar o agora sem medo. A coragem é sobrenome. Né? Vai chegar o momento que olhar. Como é que é?
Já entrega o ouro dizendo que é hora pra amar. Vai batendo aí. Tem em mim um nervoso. Vai ficando vermelho. Oh, oh, a gente foi feito um pro outro. O ouro entrega o ouro. Ave Maria. Não, peraí, tem que fazer. Vai, outro momento dessa música é boa demais, João. É boa mesmo. Eu vou regravar essa música, você vai ver. Vou regravar, gente, uma música que eu amo. Eu tô querendo fazer um CD de regravação, de modão, assim, suprido. E de músicas que marcaram o momento. Cara, o povo fica falando que eu tô com os olhos pequenos, tô com cara de mamado. Olha a cara da Mariana. Ela tá com cara de mamado. Não, eu tô bêbada hoje, João Bosco. Eu tô, já tô aqui, ó. E tá querendo, gol, tá querendo, boca a boca, tá querendo. Oh, amiguinho. Eu vou te deixar louca, tá querendo. Não, Mayara, me chamou na hora errada, só pra eu passar vergonha aqui. Não, você tá... Ô, oh, para, né? Véi, canta pra caralho, vai se lascar, não sei aonde. Você quer comer um negocinho? Não. Vamos, Paulinho. Toca mais aqui. Gente do céu. Já ri de tantas coisas, lembrando do passado. Tudo tão engraçado, os madrugados amanhecemos. Agora pensei, é tudo. Não vamos aprender depois, fala uma aí. Vou falar uma? Fala aqui. Tipo, vou beijar o amigo, não sei o que. Qual? Aquela sua que fala. Nossa. Que era amigo. Ai, não, tem amigo. Uma... Fala aí uma aí. Eu tô tentando achar a que a Maraísa fez agora que a gente gravou a guia dela. Vê se você acha aí. Eu sei umas aí, hein? Chega o nosso grupo lá? Não, é uma que fala felizes para sempre. Você chegou a ouvir, João? Vou ver se tem a guia dela aqui. Maraísa compôs, nossa, uma maravilhosa música. Vai estar no DVD novo. Esse DVD do 6, pelo amor de Deus, gente. Que é isso? Que moda boa. Tô querendo... Não. Qual que é aquela da primeira guia? A primeira guia de todas. Oi, gente. Não, tava ali sendo enganado. Olha, ó. Tá na voz da Lara. Oh, desgrama. Olha só. O meu primeiro amor me ensinou que amor não se envolve em negócio. Primeiro amor dela. Que medo quando ama ali além da cama. Não dá pra ser sócio. Baseado em R$4. A conta fica cara e vai jogar na cara. Ainda bem que ela não tá na conta. Sobre que nada era nosso. Quando separa. E o segundo? O meu segundo amor me ensinou só fazer amor. Fazer amor não é tudo. E a gente foi indo diamante pra mim. O colchão ficou inútil. E o terceiro foi, e o terceiro foi, cara, que a minha família indicou. Mas também não vingou. Nem meu pai acertou. Aí, o povo mete o pau, diz que eu troco de roupa, igual troco de gente.
mas eu só tô caçando meu felizes para sempre. Pra saber se dá certo, eu tenho que testar. Não sei qual pessoa que vai combinar. Uma hora eu acho meu rumo, nem que eu tente com todos os amores do mundo. Se dá certo, eu tenho que testar. Não sei que pessoa eu vou combinar. Uma hora eu acho meu rumo, nem que eu tente com todos os amores do mundo. O povo mete o pau, diz que eu troco de roupa, igual troco de gente. Mas é que eu só tô caçando meu felizes para sempre. Aô! Essa música é bem a cara da Maraísa mesmo. Maravilhosa, não é? Última vez que eu te vi, Maia. Mano, que... Nossa Senhora, é bom demais. Quando ela destrava na caneta, nossa, sai cada coisa. Cara, Maia. Nossa, você não gosta, Mayara. Então tá bom, gente. Vamos dormir, né? Ó, Mayara. Cara e Mariana. Já vou aproveitar com o bebê. Mano, não sei não. Essa Mariana não gosta. Eu tenho uma que nós vamos gravar que chama Picareta. Será que é boa? Deve ser. O que fala? Ó, deixa eu ver. Eu vou dizer o que eu entendo de picareta. Deixa eu ver se eu lembro na tela. Meu eu me ferra, meu eu é fraco, é amador. Cara, que cara mais burro que eu sou. Eu queria falar que já era, recusar a lábia que me quebra. Mas o problema é que essa picareta faz o do planeta. Mas o problema é que essa picareta faz o amor mais foda do planeta. Mariana, essa é boa. Rapaz, vou pra fazer um vai gostar, planeta. É boa. Nessa relação tem dois indivíduos. Tem um que na cama nunca faz feio, mas mente bonito. E tem eu, que conscientemente acredito. Meu eu me ferra, meu eu é fraco, é amador. Cara, que cara mais burro que eu sou. Eu queria falar que já era, recusar a lábia que me quebra. Mas o problema é que essa picareta faz a mais foda do planeta. É, Mariana, mas... picareta. A picareta faz o amor mais foda do planeta. Que dia que sai? Gente, é incrível. Olha as picaretas, vai identificar, viu? Não vai, Mariana? Agora tem que fazer uma, deixa eu fazer uma. Virei piolho de rua, ô tranqueira, a culpa é sua. Quem chora hoje machuca. Sou tranqueira, a culpa é sua. Agora sou eu a ronde conduto, a fela da puta. Aqui buscando o bode, agora chuta. Mano, carinha de Deus. Mariana de Deus, canta na minha cara. Não, o bom é que ela canta uma música. Gente, oh, parece que realmente foi tudo pra mim. Não, mas, para que você é a primeira voz melhor do Brasil. Sil. Ah, depois de você, depois de um monte de gente. Mas eu recebo. Oi? Vai se tornar uma picada por aí. Olha, eu vou te falar, eu acho que essa picareta, essa música da Mariana, combinei também. Gente, a música da Maraísa, eu conheço picareta. Oi, esse povo não perdoa nada. Não, perdoa não, gente. Ó, eu vou contar mais. Então tá bom. Legal falar com vocês, gente. Que coisa mais boa, gente. Oh, um beijo, eu vou salvar essa live, vai dar o que falar, eu vou salvar.
Essa picareta tinha mais. Vai de bambu mais foda do planeta. Ei, que nós temos que encontrar pra fazer uma resenha junto, hein? Fechou. Ai, que delícia. Ô, oh, só vocês que tem filtro, ó, minha cara toda arrebentada. Ai, eu passei um jeito de pôr um filtro aqui que eu tava só canhão. Ô, oh, mas nós nem com filtro tá ajudando aqui. Tá bom. Continua. Puta que pariu. Tá tendo pra ninguém. Você posta cada bomba na internet. O que é o que tá falando aí, doido? Meus amigos aqui, tá todo mundo emocionado. Vendo você. Oh, então tá bom, vamos dormir, vai. Vou ter que pegar o voo agora. Beijo pra vocês, boa noite. Beijo vocês. Com Deus. Com Deus, gente. Beijo. Você, lindeza, maravilhosa. Eu não sei se é esse negócio. Eu vou encerrar, tá de boa.